Gente, então, a gente veio aqui falar toda a verdade pra vocês. Vocês estão perguntando tanto aqui, mandando mensagem pra gente. Então, a gente vai falar a verdade, né? Porque a gente não é errado, eu sei que a gente não é errado nessa história. E que o que Ítalo fez com a gente, isso não pode acontecer. Que a gente foi pessoas pra defender ele. Porque ele vive um relacionamento. Em todos os momentos. Ele vive relacionamento abusivo com um cara que vocês já sabem quem é, que eu não gosto nem de estar citando nome. E ele apanhou desse. Não, vamos contar como foi Vai, que aconteceu. Vamos contar. Antes de ontem saímos eu, ele, aqui os meninos, o namorado dele, de Ítalo e Ítalo. Saímos todo mundo Isso. junto. Aí no final da festa já. Aí, gente, no final da festa. Eu voltei pra casa, né? E os meninos saíram. A gente já tava indo pra outro Isso. lugar. E aí, do nada... A cega me ligou, dizendo... Olha, o namorado de Ítalo bateu nele, espancou ele. A gente tava voltando pra casa agora. Guarda os cartões, a gente guarda esperava. Tudo. A gente tava com medo. Até agora, a gente tá com medo. Porque isso não foi brincadeira, gente, o que aconteceu. De início, Euro ligou pra cega desesperado, gritando. A gente até pensou que eles tinham batido o carro. É. Quando a gente chega perto deles, que a gente deu uma volta pra encontrar com eles. E Ítalo sai do carro jogado, pedindo socorro. Feito um cachorro. Porque o namorado tinha batido nele. E mandando a gente ir pra casa, porque ele não queria chegar nem perto. Mas a gente tava todo mundo desesperado. Fomos pra casa. Quando a gente foi pra casa, a situação piorou. Quando muito. A gente chegou, o infeliz lá, que eu chamei o infeliz. Ele chegou atrás e já entrou pra dentro de casa. Aí já queria bater em Ítalo. E nisso, a gente não queria ver, gente. A gente não queria de jeito nenhum ver ele nessa situação. E aí, a gente não queria deixar ele entrar em casa. Ele subiu revoltado, entrou dentro de casa. Entrou dentro de casa. Bateu em Ítalo no chão, ele pisou. Pisou, chutou. Tava espancando o Ítalo no chão. Como é que uma pessoa deixa outra pessoa fazer isso? Espancando. Aí eu fui defendendo, disse, pare, por favor, pare de fazer isso. Ele saiu, pegou e começou a bater. Ele não queria nem saber se tinha mulher na casa, se tinha criança na casa. Porque a criança tava lá dentro da casa. Foi o que aconteceu. Ele saiu, a gente já tava todo mundo nervoso, ligando pra polícia dentro de casa. E aí eu falei pra ele ir embora, vai embora daqui. Sai ele daqui. Voltou. Queria entrar dentro da casa. Quebrou de novo, a porta. Não deixei ele entrar. Bateu em mim. Porque quando eu não queria ver ele bater em Ítalo, ele bateu em mim, gente. Uma coisa que eu não tenho nada a ver com a situação. Eu só não queria ver Ítalo daquele jeito. Quebrou a porta da casa, que era uma casa alugada. Então, gente. Aí. Continuando. Aí a gente trancou a porta. A porta era aquelas portas de aço. De alumínio, que tem um vidro. Eu segurei a porta. A gente vai deixar as coisas aqui, que a gente vai deixar. Tem prova, gente. Tem prova, tem foto, tem vídeo. Aí a Raqui tá cortada, que quando ele empurrou a porta de vidro... Quebrou a porta. Amiga, por favor, me ajuda. Ele quebrou a porta, né, gente? Em tempo de um vidro entrar aqui e me matar, qualquer coisa, gente. Na porta de vidro, num caso, de uma pessoa lá. Entendeu? Vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver se dá pra ver aqui. Tô cortada, gente. Entendeu? Cadê? Tá toda cortada, aqui, o pé tá todo... A gente vai deixar aqui, entendeu? Que a gente... Eu postei. Tem vídeo, tudo. Eu fiquei sangrando, gente. Tem foto do carro da polícia. Inclusive, aconteceu a situação toda. Ítalo foi espancado. Eu apanhei. O vidro cortou a Yarla. E aí, a gente chamou a polícia pra tentar resolver o que tem acontecido. A polícia demorou muito, porque todo mundo sabe que a polícia demora pra chegar. E é capital, né? Quando a polícia chegou... Gente, e quando a polícia chegou, sabe o que Ítalo disse? Ele disse que a gente tava errada. Com a cara da gente, falou disse que a gente não tinha nada errado, a ver. Que não aconteceu nada. Tava amigo da gente sendo espancado, eu tinha apanhado uma coisa que... A gente que... fez de tudo por ele, gente. Minha mãe nunca levantou a mão pra mim pra bater sequer na minha cara. Pra então... chegar um ridículo desse bater em mim, isso é um absurdo, gente. A gente tá, tipo... Até agora a gente tá com um psicológico abalado, porque... Pois é, então a gente... O que foi que aconteceu? A gente entrou em solução, entrou em consenso e... Pra vocês terem ideia, aconteceu tudo isso com a gente, que é amigo dele. Ele foi dormir com a pessoa que violentou ele do lado. E queria que a gente acordasse e olhasse pra ele e, tipo, nada aconteceu. Voltasse a gravar, não dá certo. Então, e outras coisas que já vem acontecendo, que eu fiquei sabendo, que comigo, fez coisa comigo, que não vem à tona. Então agora a gente vai, todo mundo seguir nosso barco, ele no dele, a gente no nosso. A gente vai ficar sozinho. A gente saiu da equipe. Olha a porta toda quebrada, ó. Toda quebrada, numa casa que a gente alugou pra ficar. A mulher já disse que a gente tinha que sair daqui hoje e tinha que arrumar a porta.
Não foi que eu percutei? Bateu. Quebrou o vidro das minhas costas. Cortou a Yara, bateu o Ítalo no chão. Tudo isso. Então, gente, a gente está super mal com essa situação que aconteceu, entendeu? Porque ele é nossa amiga, a gente não esperava ele fazer isso com a gente. Mas vida que segue, né? A gente vai ficar bem. Estamos nós três agora, vamos. E antes de eu explicar sobre essa casa, sobre esse carro, tudo que vocês estão vendo, eu vim me pronunciar de forma rápida aqui, tá? Pra vocês, porque já que eu escolhi colocar a cara aqui pra vocês e viver disso, de viver de me mostrar, de dançar, de fazer vídeo, então eu tenho essa obrigação de me justificar com vocês de qualquer coisa que vocês queiram saber e que eu me sinta à vontade pra falar. E quando se trata de pessoas que passaram pela minha vida, ninguém mais que eu consigo falar bem e sobre o que aconteceu. Então não teria pra que eu me esconder sobre um ocorrido que passou comigo e com pessoas que eu amo e considero, tá? E de antemão, quem tá assistindo essas histórias que acha que eu vou falar mal de qualquer pessoa que passou pela minha vida hoje, eu com 22 anos de idade, pode pular ou voltar às histórias anteriores que vocês querem ver graça, querem ver qualquer coisa, ou só pular todos esses que vocês estão me vendo aqui. Porque eu com 22 anos de idade não vou fazer mais isso, tá? Então, minha gente, Ítalo Santos, é uma pessoa que em qualquer vínculo da vida, ele se entrega de cabeça. Ele mergulha sem conhecer muito as pessoas e dar o seu máximo. Ponto. Ítalo Santos é isso. E quem me assiste aqui, não precisa nem eu forçar muito. Quem me assiste aqui sabe que por todo mundo que passou na minha vida, independente de qualquer coisa que tenha acontecido, eu sempre fui muito entregue, eu sempre fui muito coração. Transparece quem vocês assistem aqui no olhar o que a pessoa quer de bom pra outra que tá do lado, pra aquela pessoa que filma, pra aquela pessoa que tá com você, pra aquela pessoa que convive com você. Tem coisas que nem eu percebo, mas vocês aí de casa, só me assistindo, olhando aqui no meu olho ou algum ato de minha, vocês conhecem ou reconhecem ou percebem alguma coisa que aconteceu comigo, se eu tô bem, se eu não tô bem, se eu tô mal, se eu não tô mal. Concordam comigo? Então, por esse motivo, como foi dito por eles, estão fazendo parte de um novo ciclo que eles decidiram seguir. Eu não tomei nenhuma atitude, dizendo, sai da turma, sai. Nem fiz isso, nem cheguei a conversar, porque eu não tive a oportunidade. E estava disposto a isso, a conversar, porque eu acho que a conversa resolve tudo. Eu não imaginava chegar a tamanha exposição, até porque se a gente tem realmente um laço de amizade, as coisas se resolvem em uma conversa. E uma dica pra vida, hoje, você que tá me assistindo. Existem diversas maneiras de se resolver problemas. Existem diversas formas de resolver qualquer situação. Então, antes de vocês, por nervosismo, por entusiasmo, ou por equívoco, ou por qualquer outra coisa que venha na mente, e que vocês deixem um pouco a razão de lado, cuidado, porque a palavra tem poder.